E aí, cabala, beleza? Eu sou o Dom Rolinho, então eu tô chegando aqui, ó, pra trazer pra vocês essa novidade. Não é tão novidade, mas é novidade pra muita gente. Vou mostrar pra vocês essa versão maravilhosa aqui do Street Fighter Alpha 2 do Super Nintendo, a versão MS1, que coloca aqui, ó. Deixa eu colocar aqui no Turbo 2, né? Vou mudar aqui meu controle. Era a configuração que tava antes. Que, cara, essa versão, ela deixa a gente com músicas, como você pode ouvir aí, ó, música CD aí, a música igual do arcade. E também tira os loadings, né? Vou estar jogando aqui com o meu controlinho bonito da 8-bit do, quem quiser um igual desse, link tá na descrição. Vou estar jogando com a Puma aqui. E, ó, olha só como o jogo tá bonito. Olha só a velocidade. Olha a música, meus amigos. Olha a música. Ah, é muita alegria pra uma pessoa só. Pra aqueles que comentavam, ah, eu não sei porque joga essa versão. Aí, ó, por que joga? Porque tem muita coisa pra mostrar ainda. E eu vou jogar aqui hoje no modo hard, no mais difícil, com o Shin Akuma, tá? Primeiro eu só vou habilitar ele aqui. Pra habilitar você pode pôr até no mais fácil, se você quiser, tá? Mas depois de habilitado você pode ir lá mudar o level. Não esqueçam de passar na nossa lojinha de camisetas, ó, pra você ganhar uma camiseta como essa minha bonita aqui do Street Fighter. E tem esse outro modelo. E também no nosso parceiro aí, ó, Moto Speed, que tem headset, tem mouse. Tudo maravilhoso aí pra vocês. Link tá na descrição. Deixa eu terminar aqui com essa... tô tentando fazer o especial que falhou. Acho que eu não devia ter mudado o controle. Eu mudei o controle aqui, eu me atrapalhei. A configuração que tava antes era melhor pra mim fazer o especial. Então, quem quiser camiseta bonita igual essa, link tá na descrição. Quem quiser headset top igual esse aqui, link na descrição. E o mouse também, tudo na descrição aí pra vocês, ó. Pra fazer o Shin Akuma, eu já tinha ensinado no vídeo anterior, né, da técnica suprema aí do Street Fighter Alpha. Quem não viu, vê lá que tá bem legal o vídeo. Só você fazer 50 mil pontos, tá? E depois, feito 50 mil pontos, é só você colocar o seu nome em primeiro e colocar as letras lá, K, A, J. Aí você faz um códigozinho aqui no controle, um comando, e habilita ele. Vamos perder logo aqui pro Bird, pra gente fazer o bendito código. E deixa um aviso aí pra galera que fala, pô, mas essa versão aí é ruim, não sei por que jogam. Como eu já tinha dito, bom, tem tanta coisa legal, tem tanta nostalgia envolvida, que eu acho engraçado que algumas pessoas não conseguem aceitar que tem gente que joga essa daqui porque gosta. Teve muito comentário no vídeo anterior, ah, não sei por que jogam isso, se dá pra jogar o arcade fácil hoje em dia. Cara, porque simplesmente gosta, porque tem costume, tem nostalgia. Deixa a galera se divertir como quiser, pô. Chocou aqui. Agora, o necessário, né? Você vem aqui e coloca K, A e o J de Juanito. Beleza? Vou tirar aqui um pouquinho o óculos, galera, que tá doendo meu zóio. Agora eu fico mais seduzente pra vocês. Vou baixar mais um pouquinho aí. Beleza. Aí o que que faz? Depois disso daqui, você vem aqui, ó, com os três botões de soco segurado mais start, tá? Deixa segurado os três de soco e start, beleza? Quando aparecer aqui a tela, você pode soltar. Isso no controle 2, tá? Tem que ser no controle 2. Aí, ó, aqui no Akuma, você segura start e aperta o botão. Fala, Juan, mas não ficou roxo. Calma, ele vai ficar roxo. Você quer ver a coisa roxa? Vai ficar roxo aqui agora. Se ele aparecer roxo é porque deu certo, ó. Então, roxinho. Deu certo. Então o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou perder aqui logo pro Guy, tá? Pra gente colocar no hard e ir com Akuma. Shin Akuma, né? Ah, mas você perdeu, tem que fazer tudo de novo. Não, você não precisa fazer nada. É só você segurar o start em cima dele e já era. Só um pouquinho nas opções, aumentar aqui a dificuldade. Beleza, Creuza. Aí a gente aumenta aqui e agora vai pro Shin Akuma. Segura start, já era, cara, tá feito. Se der errado, você volta e faz de novo, que não tem problema. Lembrando, galera, se estiver assistindo aqui na estreia, manda aquele superchat pra gente. Ah, não tá mais na estreia, não tem importância, cara. Seja membro aí, ó, entra pro clube dos canais, você vai concorrer aí a prêmios e entrar no nosso grupo secreto no WhatsApp. Agora vamos meter magias aéreas aqui, ó, que a gente pega o Shin Akuma, que é pra isso mesmo, que é pra apelar com magia aérea.
Ele é muito roubado, cara. E é muito gostoso jogar com ele, cara. Muito gostoso mesmo. Então o cara cortou o combo. Vocês viram isso? Vocês viram isso? Ó, o Street Fighter Alpha, ele não é muito difícil. Ele é, na verdade, um dos mais fáceis pra zerar. Tá, mas acontecem uns roubos desse aí. Você viu que no meio do combo, que deu os três hits lá, ele deu um especial no meio do combo. Roubado é pouco. Aqui a música não para, tá, ó. Como essa versão MSU, ela continua. Fica linda. Se quiser apoiar ainda mais o canal, manda um PicPay pra gente. Ou vai lá na nossa loja de camisetas, ó. Pega uma dessa, cara. Vocês vão curtir. Então, tem alguns pequenos roubos aqui, mas a Capcom já sabia que não precisava deixar o jogo tão roubado e tão difícil como os Street Fighters anteriores, porque a galera queria se... Quem fosse jogar, o que queria? Queria se divertir jogando no modo arcade para fazer final, então não precisava colocar uma dificuldade tão alta, porque a Capcom sabia que a galera queria isso daqui pros Contras. Então, agora vai sair o especial. Agora sai. Sério, mano, eu mudei o controle aqui e me ferrei. Não vou conseguir fazer nenhum, eu acho. Consegui fazer nenhum! Não devia ter mudado. Então, a Capcom sabia que a galera queria isso aqui pra tirar contra. Queria isso aqui pro X1. Então, eles deixaram fácil aqui. Então, você pode colocar no mais difícil. Que mesmo a máquina dando uns golpes bem mais fortes, fazendo alguns roubos que às vezes acontecem, não fica tão impossível. Não fica tão impossível como Street Fighter 2, por exemplo, no máximo. Aqui, ó, lembra que eu ensinei pra vocês? Contra-ataque? Ó. Contra-ataque é vida, cara. Sabendo fazer na hora certa, você faz um arregaço. Ó, o Chun-Li, para quieto aí, mano. Ei, tirou o perfect. Cooking, é? Cooking? Você vai ver o cooking. Você vai ver o cooking. Cookie? Cookie é aquele biscoito, né? Cookie. Quem gosta de cookie? Depois da janta, cookie é bom. Quem pegou, pegou. Dá flag não, YouTube. Eu tô falando de biscoito cookie. Aí, ó. O que tá escrito nas costas do Akuma? Comenta aí. Quem é que sabe o que tá escrito nas costas do Akuma? E coloca a hashtag aí, ó. Cookie é bom. Cookie. Cookie. Hashtag cookie é bom e hashtag sai breve. Não sei por que eu tô falando isso. Eu tô desafiando o YouTube a retirar a monetização desse vídeo. Para! Filha da mãe. Tá pensando o quê? Não! Perfeito, Chun-Li. Perfeito. Perfeito. Na Chun-Li é isso mesmo. Quem joga Versa e nos Contra pulou em cima da Chun-Li, tem barra de especial, meta especial. Ela é um ótimo anti-aéreo esse especial dela, mas tem que esperar a voadora tá quase dentro dela. Delícia. Sai? Quero matar no secretão, filho. Caraca, vou ter que mudar aqui o... pra sair o secreto. Ela me matou, hein? Não, só de raiva. Só de raiva, secreto, ó. Galera, controle 8-bit duo, link na descrição. Ela vai ver agora. Se você é novo por aqui e tá chegando agora, se inscreve que vocês vão ver. Quem se inscrever agora vai ver dessa sua aqui na Chun-Li. Que agora a gente vai apelar, porque a Chun-Li, sabe? Você fica só no rodo, você consegue matar. Filha da mãe! Sinceramente, eu achei que eu não ia matar, mas beleza, roubou pra mim. Arrancou mais de 50%, tio. Souls! Boa, quem tá curtindo a versão MS1? Ó, quem quiser baixar esse jogo, fala, nossa, Juan, como é que baixa essa versão? Vou tá deixando aí o link na descrição, um tutorial pra vocês baixarem e jogarem, beleza? Tá aí na descrição, eu vou colocar aí também no card. Vocês vão lá e aprendem, tá bom? Puta, Zangief. Zangief, cara, em qualquer versão você não pode dar mole. Apesar, ah, mas ele é muito fácil aí no Alpha. É, mas se você vacilar, mano, ele te pega e te lasca. Porque ele é um dos mais ladrões em qualquer versão. Nossa, eu adoro fazer combo com Akuma, cara. É tão gostoso. Uma delícia. Vamos lascar o Zangief aqui, porque ele merece, né? A música do Zangief eu gosto também. Apesar dela ser uma das poucas faladas. O que tá escrito lá no telão lá atrás, ó? Alguém sabe? Alguém manja de russo? Alguém manja da língua do Brad? Tá falando alguma coisa ali. Tá escrito o quê? Comprem criptomoedas? Ah, tá um telão lá. Então, eu não falei muito da música do Zangief no vídeo que eu fiz da trilha Street Fighter, mas é uma das que eu mais gosto também. Bem que todas é uma das que eu mais gosto, mas... gosto bastante. Vamos finalizar bonito, Zangão? Pra você morrer? Ah, fela da mãe.
Demorei muito. Deixa eu encher aqui o especial, vou matar ali. Quero matar na sombrinha. Sombrinha, secreto. Tela branca, tela escura. O que que vocês chamam aí? Comenta. Ah! Eita! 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 Seis mil. Ladrão! Caraca, ô Zangão, eu tava brincando. Eu falei, ó. Você não pode vacilar. Tem que apelar, não tem jeito. O bagulho deu 90% de dano, cara. Sai fora, Zang. Ô, ô. Quero zerar sem continuar, tio. Você vai me trollar no meu canal? E não, né? Isso, fica ponto aí. Bom. Ah, mentiu. Mentiu. Só porque eu ia fazer o combo lindo. Ui, ó, pra você também. Aê? Toma, quero ver se sai dessa agora. E morreu. K.O. Música de Zangief é top, cara. Qualquer versão, a música dele é top. Muito da hora jogar com Shin Akuma, recomendo, hein. Quem ainda não experimentou essa belezura no Super Nintendo, experimente, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. E galera, domingão, meio-dia, se tudo der certo, um vídeo super especial pra vocês, mas super especial mesmo, vocês vão adorar, cara. Todo mundo que é fã do Super Nintendo vai adorar. O vídeo ainda não tá pronto, então pode ser que ele não saia meio-dia, mas eu vou fazer o possível pra que saia, tá? Vem, Sakura, sua delícia. Ah, Sakura, eu queria dar perfect, mano. Eu queria dar perfect. Esqueci de ensinar essa rolada, tá vendo que eu dei uma rolada ali por baixo pra não ficar no canto? Esqueci de ensinar pra vocês, que é uma tática boa também pra você sair de sérios apuros. Se bem que o Akuma também tem o teleporte dele que serve pra isso, né? No Street Fighter Alpha 2, galera, qual que é a música preferida de vocês? Gostaria de saber, porra diabo. Qual que é a música preferida de vocês do Street Fighter Alpha 2? Comenta. Comenta aí agora, comenta agora. Quero saber a música preferida. Eu acho as músicas do Street Fighter 2, né, e Super Street Fighter melhores. Mas não que a do Alpha sejam ruins. Sejam ruins. A dicção tá osso. Mas o do Alpha também é bom. Vem, minha delícia, minha waifuzinha. Ok, mano, ela arrebatou minha magia pro alto. Não pode ser. Não pode ser, o jogo tá mais ladrão do que nunca. Oxi! Me tonteou com uma magia só, mano. Nunca vi isso, fica tonto com um golpe. É nada. E tirei. Ela fica devendo todo mundo, porque ela solta a magia e ela fala, não te pago. Não te pago. Paga sim, filho. Paga 10 aqui. Tá me devendo 10, paga 10. Souls. Stage bonito dela aqui na Itália. Ou também mais conhecido como Osasco, depois da chuva, fica assim, ó, aquela enchente ali, ó. Igualzinho. Um salve pro pessoal do Rochidale. Caraca, viu, mano? Esse controle tá me tirando. Sai! Não sai. Derrubar que eu faço. Vai! Não te pago! Saiu! Pegou! Morre. Morre, delícia. KO. Galerinha, você é novo? Se inscreve aí, mano. Se inscreve. Se inscreve que domingo... Ativa o sino, cara, que domingo o vídeo vai ser lindo, maravilhoso para os fãs de Super Nintendo, cara. Vocês vão ver que maravilha de vídeo. Tô editando ainda, tá dando uma trabalheira danada. O roteiro foram 12 páginas. Então, por favor, venham prestigiar. Só o roteiro já deu uma trabalheira. Ah, cara, esse combo pega. Não sei por que que não tá saindo. Sai, Sagat, sai daqui. Essa gacha não é difícil, né? Caraca. Vou parar de tentar dar esse combo que não vai sair. Um dos especiais que eu mais gosto do Akuma é essa magia no alto. Ela engana bastante. O cara acha que vai vir uma coisa, vem outra.
Das músicas clássicas, uma da que eu menos gosto é a do Sagat. Só dá pra continuar no rodo aqui, ó, que ele vai ficar tonto de novo e nós mata. Lembrando que esse esqueminha de rasteira também funciona... Ai, trouxa! Esse esqueminha de rasteira também funciona no arcade, tá? Como eu disse, é fácil esse jogo. Mesmo no nível máximo, ele é fácil até no arcade. Ah, não precisa dar rage em mim não, tá? A música do Sagat é que eu menos gosto, mas não é que ela é ruim. É que eu menos gosto mesmo. Eu já vi gente comentando que a que ele mais gosta é a do Sagat. Adoro que o Bison aqui vem no Brasil, ó, e lá atrás tá o Mario e o Luigi, ó. É o Mario e o Luigi, só pode, cara. Aí, ó, mais uma referência que eu descobri nos stage. Quem sabia que é o Mario e o Luigi ali atrás? Só pode ser, lá. Agora eles estão chamando a polícia. Ah, a polícia do Brasil, chama o Bop aí que tá dando ruim aqui, ó. O demônio tá batendo no Bison. Sai, Bison. O Bison nesse jogo aqui, eu acho ele bem ruizinho, cara. Ah, devia ter pego, hein? Achei ele bem inútil nesse jogo aqui. Desculpa aí quem gosta, mas... ele é meio ruizinho. E o bicho tomou bomba pra caramba. Como ele tá bombado nesse jogo? O bicho tá sinistro. Sinistro, olha. Monstrão, maluco. Ah, o Mario e o Luigi bateu continência pro Bison. Enquanto o Bison fica perto, eles escondem a continência. Depois que o Bison sai, olha lá, ó, eles começam a fazer outra coisa. Bem legal, é só o Bison chegar perto, ó. Quem já tinha percebido isso? Eles dão continência com o Bison perto. Com o Bison longe, eles descansam. Referências, meus amigos, referências. Tenho quase certeza que a maioria de vocês nunca tinha percebido. Aproveitem, já estamos terminando aqui a gameplay. Vamos pro último, o chefão. Vamos ver quem é o chefão do Akuma. Vocês sabem quem é o chefão? Aproveitando aqui, já comentei qual o personagem preferido de vocês desse jogo aqui, do Alpha 2. Qual que é o preferido de vocês? Eu comentei no meu vídeo do top 5 personagens de luta preferidos. Vejam lá, quem não viu ainda lá, eu comento qual é o meu personagem preferido aqui. Mestre Gen! O que você tá fazendo aqui, Akuma? Ele fala, vim te dar um pau. Aí ele fala, aqui não! É isso que eles falaram, tá? Exatamente. Aqui não. Acho da hora a pose de luta do Gen. A música dele também gosta. O stage dele eu também gosto. Acho um dos mais bonitos, ó. Reflexo no chão, a luz piscando ali, ó. As luzes ali, ó. As frestas, né, com iluminação. Muito bem no Super Nintendo. Muito bonito mesmo. Quem manja do japonês, o que tá escrito nessas placas aí atrás aí? Sai, véi. Véi, tá tirando, véi. Sai, véi. Ô. Toma. Toma. Vai tá achando que vai bater no capeta. Exorcista agora? Bora, bora. Bora matar esse velho que ele tá tirando a favela. Eu tinha Akuma de Osasco, filho. Se eu tinha Akuma do fim do mundo já era perigoso, imagina o de Osasco. Toma. Fica tonto que você vai ver se eu não te mato. Vai, trouxa, ficou tonto? Ah, falhou! Mas não tem problema, eu te derrubo e te mato. É só derrubar. É só derrubar. Vacilou, filho. Vacilou, tava te enganando, você achou? Você achou que eu ia desperdiçar esse perfect? Perfect no chefão final, tá vendo? Nível máximo você dá perfect no chefão final é porque o jogo é fácil, entendeu? Se o jogo fosse difícil. Aí, ó, parece. Esse cara foi pra lua, mandei vocês tudo pra lua. Vocês não são dignos. Seu finalzinho do Akuma é igual, tá? Não muda. Falando aí do poder dele, que é insuperável. E que ele vai procurar um oponente digno. Então, sei lá. Legal. Tá aí, ó. Agora, os créditos do jogo. Mas, ó, não vai embora ainda que eu vou mostrar uma coisa que muita gente perguntou. Olha o nome do programador ali, ó. Shan Sho Choi. E o outro é o Pom. É, eu vou tirar... Super Bird Sailor. Nossa, só nome louco. Eu vou tirar a dúvida aí de alguns que perguntaram. Pô, aí você vai lá, faz o código com o Super Akuma. Aí você vai lá e joga com ele. E provavelmente você vai fazer final, ou você vai chegar bem longe, né? E depois que você chegar bem longe,
obviamente, você vai fazer mais pontos que os 50 mil lá, né? Que o necessário para você chamar o Super Akuma é pelo menos 50 mil. Aqui, ó, já vou colocar de novo meu nome em primeiro. Aqui, ó, Juan. Tá vendo? Juan. Ou Juan, se você preferir. Olha lá, ó. Tô em primeiro agora, ó. Beleza? Olha lá, primeirão, ó. Olha o meu recorde. Bonito meu recorde. Certo? Olha lá, o Kaji ficou em segundo. Olha lá, então agora eu não vou mais conseguir jogar com o Super Akuma, porque o recorde dele não tá mais lá. Não, você consegue sim, tá bom? Uma vez feito o código de ativação dele, eu não preciso fazer nada aqui, é só apertar Start, não preciso segurar os três botões de soco, nada. Você aperta Start normalmente, entra no modo Arcade ou modo Verso normalmente, aí você só precisa segurar o Start em cima do Akuma, tá bom? Então o que, que eu aconselho? Você fez o código uma vez, deixa ele salvo aí no save state do seu emulador, onde você preferir, e você já deixa ele num slot lá que você sempre sabe que naquele slot o Super Akuma tá habilitado. E é isso aí, ó. Pronto, fiz nada, só segurei Start, tá aí. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, deixa aquele like. Se é novo por aqui, se inscreve. Não esquece de compartilhar o vídeo, porque isso ajuda demais, mostra aí pra galera. Então é isso, eu sou o Dom Juanito e até a próxima. Snestalgia, falou!